A Bíblia é o livro dos livros. A Bíblia é a infalível palavra de Deus. Para mim, ela não contém a palavra de Deus, ela é a palavra de Deus. Quando nós lemos no livro do evangelista João, quando ele diz que no princípio era o Verbo, porque no princípio era a palavra, mas a palavra ela se manifestou entre nós na pessoa bendita de Jesus, então Jesus é a palavra. Então a Bíblia Sagrada, essa junção de livros, essa coleção de livros, essa mini biblioteca que temos em mãos, é o livro mais poderoso que possa existir, que pode existir, que existe na face da terra. Então, a Bíblia, para mim, ela é a palavra de Deus que mudou a minha vida aos 13 anos de idade, quando eu conheci a Bíblia Sagrada, eu fiquei fascinado. A Bíblia, ela não é simplesmente um livro de capa preta ou simplesmente um livro, não. A Bíblia, ela fechada, ela é a Bíblia. E aberta, ela também é a Bíblia, a palavra de Deus. Então, para mim, a Bíblia é o livro que mais importante que um ser humano pode pensar em livros. Então, a Bíblia, ela é mais atual, como disse o evangelista Billy Graham, que a Bíblia, ela é mais atual do que o jornal que vai ser lançado amanhã. Então, meu amado, meu amigo, meu irmão, a Bíblia é a inerrante, infalível palavra de Deus.